Está difícil respirar em Porto Velho. A capital do estado de Rondônia está envolta em fumaça em meio à seca e aos vários incêndios florestais. Essa fumaça tá acabando com o nosso nariz, dificuldade para respirar. É isso. O estado de Rondônia, na região norte do Brasil, tem os piores índices de qualidade do ar do país. A Prefeitura de Porto Velho anunciou que está intensificando as ações de combate às queimadas no município e distritos. Os infratores podem pagar multa e pegar até 4 anos de prisão se forem enquadrados na Lei de Crime Ambiental.